Pessoal, a receitinha de hoje vai ser jiló. Vou dar uma lavadinha nele, tirar esses cabinhos pra gente estar picando. Gente, eu já piquei aqui, ó. Agora vamos refogar aqui esse gilozinho. Um pouquinho de tempero baiano, já contém açafrão, chimichurri a gosto, eu vou usar aqui um pouquinho de açafrão, que é o cúrcuma, ele está amarelinho. E aqui vou colocar um pouquinho de água para dar uma cozinha. Tá, só um pouquinho de água, só para... Aí falta o sal. Aí eu dou uma misturada, vou provar pra ver se tá bom de sal. Provo o caldinho, se o caldinho estiver temperadinho. Gente, eu vou tampar aqui para cozinhar, deixar o fogo baixo e vou preparar uma cebolinha para colocar nele depois de pronto. Gente, 3 minutinhos, 4, já está pronto aquele gelo, ele desmancha. Agora é só colocar uma cebolinha, uma salsinha. Pessoal, agora vou jogar aqui, ó, um pouquinho de cebolinha. Eu não tenho salsinha hoje, daí eu não vou colocar. Só cebolinha. E aqui já está pronto o nosso gilozinho. Não pode nem mexer muito, porque senão ele desmancha. Ficou assim, ó, maravilhoso. Pessoal, para acompanhar o nosso jiló, fiz arroz parboilizado, feijão, um pouco de carne de porco e para acompanhar uma saladinha de tomate com cebolinha e cebola branca, temperada com azeite, sal e vinagre.